Tranca? And we're gonna talk in English. No. Just kidding! Happy birthday! Happy birthday! We love you! Hola! Hola! Ahora en español! Ahora hablamos todo en español! Muchas felicidades! ¡Feliz cumpleaños! ¡Feliz cumpleaños, cariño! ¡Hola! ¡Oi! ¡Oi, Mateus! Elas deixaram eu falar primeiro, porque eu sou a mais velha. Mas assim, também a mais experiente e a que tá ganhando no jogo. Mentira, né? Mentira. 3-3 vermelho eu tenho. Note que estamos jogando tranca aqui em São Paulo. Não sei se você sabe, mas a gente mora no mesmo prédio. Mas eu tô perdendo foco. Na verdade, eu tô aqui pra falar parabéns! Muitas felicidades, muitos anos de vida. Que você seja muito feliz e tenha sempre muita felicidade na sua vida. Beijo! Da sua prima Mariana. Má, como eu sou a segunda mais velha e muito mais velha que você, inclusive, sabe? Eu tô aqui pra passar um pouco dessa experiência pra você. E pra falar que se você estivesse aqui, você ia estar levando uma surra. Porque aqui a gente não dá espaço pra quem rouba, viu? Roubar é lá que eu vou. Nós estamos fazendo aqui, estamos aqui jogando em sua homenagem. A gente queria te desejar um super feliz aniversário. A gente queria estar aí, a gente morre de saudade. E temos vários eventos pra ver se a gente se vê logo, né? Ah, peraí, meu anel, tô sem anel, peraí. Ah, não acredito, enquanto isso eu falo. Então, eu sou a cameraman, vê que o braço é curto. A mais nova. E eu tô ganhando, ó. Ah, você tem que ver. Ai, peraí. Ei, você nem conhece ele, Má. Você sabe que mais gente vai ver esse vídeo, né? Sei. Então. Mas então, eu não falei parabéns ainda. Má. Muitas felicidades, é tudo de bom, eu adoro que você é o mais velho, tamo com um pezinho no 30, mas ainda a gente tem um ano pra respirar. Tudo de bom, muita saúde, felicidade e muita sorte nessa vida nova, que Deus abençoe hoje e sempre. Parabéns! Parabéns! Feliz aniversário, Matheus! Viva! Tudo de bom! Viva! Firmando o coração, tudo certo, cara? Vim aqui deixar parabéns pra você. É, tudo de bom na sua vida, você merece muito tudo que você conquistou até agora e vem conquistando. A Modena é uma pessoa muito especial pra você também, feliz que vocês estão juntos, dando bem. E vim aqui desejar parabéns pra você no seu aniversário. Bom, não tem o que falar do você, né, cara? Você é um cara que aprende bastante coisa, fizemos bastante coisa junto, viaja junto, muita merda junto, brincamos já muito junto. E espero ter bastante coisa, contato com você ainda pela frente. Hoje especialmente estamos aqui na... Falta um dia pro Iron Man.
E é uma pena que você não pôde estar aqui esse ano, mas um dia a gente vai fazer essa porra junto, hein? Que a gente combinou, hein? Promessa é promessa. Mas é isso aí, cara. Não tem mais o que comentar. Desejar parabéns mais uma vez pra você e aproveita esse dia aí. A Modena pediu fazer essa homenagem pra você e achei bem legal. É isso aí. Espero te ver logo e mais em breve aí. Vem pro Brasil logo, ou eu vou aí te visitar. Oi, Um abraço. Matheus. Exatamente nesta data está registrado na nossa mente o seu aniversário. E exatamente por isso não poderíamos deixar de mandar você, através desta mensagem, parabéns pelo seu aniversário. E que esta data se repita por muitos e muitos anos. Principalmente agora, você na companhia da Almudena, sua querida esposa. Pessoa que também nós conhecemos, gostamos muito dela e que você e ela traduz um casal jovem, bonito, mas que de muita esperança nós teremos em vocês neste futuro que vocês vivem. Mateus, querido, parabéns pelo seu aniversário. A gente fica só lembrando o dia 17 de junho. E felicidade bastante para você, saúde e paz. Estou muito feliz por você e a Modena. Um abração também para a Modena e que Deus abençoe muito vocês dois. Tchau. É isso Até aí. breve. E desculpa o gafe, é Almudena, não Almudega. Um beijo, tchau, tchau. Tchau, tchau, Matheus. É isso aí. Matheus, seja muito feliz com todos que você conhece. E nós todos desejamos um abraço bem gordo, bem bom. Vou apertar. Isso aí. E a geladeira do Matheus está guardada aqui, né, mãe? Ele casou, mãe. Ele Ele casou casou, lá nos aguarda. Estados Unidos. Matheus casou? É, nos Estados Unidos, mãe. Casou com a americana? Casou, Pulou mas foi só fila, em um. pulou a Pulou fila, pulou a a fila. fila. Aí a Letícia estão ficando para trás aí. É, Matheus, hein? Mãe, e a geladeira? Como é que nós vamos mandar pro Matheus, então? Tem que mandar um cheque em dólares lá pra ele, hein, mãe? Ah, que Ai, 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 que chique, hein? chique. Não precisamos mandar, né? Com certeza, né, mãe? A senhora não faz gosto da geladeira pros netos? Que casa? Que Que casa casa? uma moça bonita, uma moça boa. É, então, aí, ó. É, ele casou com uma menina muito bonita e boa. Minha mãe, eu Jeito tô bom. acabando. Tá bom, então. Um beijo, Ei, tchau. Matheus, tudo bem? Então, seu aniversário, hein? Parabéns, que Deus te abençoe. Muitos anos de vida, que seja um ano muito feliz para vocês, de maior maturidade, maior crescimento, seja um ano maravilhoso. E que você venha para o Brasil para nos visitar esse ano. É isso aí, certo? Nossa, É, né, vó? Fale um pouquinho aí, um parabéns pro Matheus, né? Matheus é o filho da Marília, o seu neto. Isso. E a vovó? Todos nós estamos desejando felicidade Isso daí. para você. Em especial a madrinha Mima, que está doida para conhecer a sua esposa, que diz que ela é muito linda. E a gente espera vocês aqui no Almudega. Brasil. Um beijo, meu afilhado. Parabéns, Matheus. Que Deus ilumine sua vida. Muitos anos de vida. É isso aí, Matheus. Amém. Amém. Um abraço, um Um beijo, meu amor. beijão aí para você e sua família aí. Matheus, beleza? Tô aqui hoje para te desejar muita saúde, muita paz, muito sucesso aí, não só hoje como todos os outros dias. Dizer que a gente está aqui com saudades, que você tem que vir logo para o Brasil para visitar a gente, para a gente poder comemorar todo mundo junto. E se der, até no próximo aniversário a gente passar junto aqui, todo mundo no Brasil comemorando e tal. A gente tá com bastante saudades de você aí. Manda um beijo para tia, manda um beijo para o tio, um beijo para todo mundo aí que tá com você. Um abração aí, e hoje deu real, hein? Espero que você esteja feliz aí. Um abraço. Fala aí, Matheus. Não sei se vai dar pra me ouvir muito bem, cara. Tô fazendo esse vídeo pra te desejar os parabéns aí, tudo de bom, muita paz, saúde pra você, pra toda sua família. Você continue sendo esse cara aí, super amigável, super agradável, acolhendo bastante a gente quando a gente vai pra aí, apesar de ter ficado pouco tempo. Então é isso, cara.
E onde eu tô? Tô dentro do Bernabéu. Tô gravando o vídeo antes do jogo pra não ter problema caso aconteça alguma coisa. Mas vamos que vamos. Parabéns, Matheus. Tudo de bom. Rala, Madrid! Que Deus continue te abençoando muito e que todos os seus planos se cumpram nesse ano. Que os planos de Deus se cumpram na sua vida. Que você seja muito, muito, muito feliz. Um beijo cheio de carinho e de saudade. Oi, Má, tudo bem? Tô gravando vídeo para te dar os parabéns, para te dizer que eu desejo que você seja sempre muito feliz, que eu tenho um carinho e uma admiração enorme por você, pela sua disciplina, pela sua dedicação, pelo filho que você é, que a sua mãe sempre elogiou muito, pelo carinho que você tem com a gente, sempre que a gente tá aí, que vocês recebem a gente super bem. Dizer que eu desejo que você seja sempre muito feliz. Aproveito o vídeo para parabenizar também por esse momento novo da sua vida, dessa sua união, do seu casamento. Apesar de não conhecer a Modena pessoalmente, a última vez que eu te vi, eu vi você falar dela com muito carinho. E eu também fiquei muito feliz pela iniciativa dela de querer te fazer essa surpresa do vídeo agora para o seu aniversário. Então, eu espero que vocês sejam muito felizes e que você venha comemorar o seu aniversário de 30 anos aqui no Brasil. O que que você acha da ideia? Já prepara tudo esse ano, já vai combinando, e se o ano que vem a família inteira pra gente fazer um festão aqui. Vamos combinar? Ó, um beijo. Tô te mandando um beijo também da minha irmã, do meu pai, do Thiago, que vocês também precisam conhecer. Com muito carinho, fiquei muito feliz da gente ter essa oportunidade de, mesmo que por mensagem, da gente se ver. E que seja um dia bem gostoso aí e um ano cheio de realizações e de conquista, tá bom? Um beijo pra você e pra ela também. Tchau, tchau. Amigo Matheus, eu tô te mandando esse vídeo pra te dizer que você é um primo muito querido, que mesmo a gente estando longe, eu sinto muito saudade de você. Eu lembro dos momentos alegres que a gente passou quando era criança e que nós tenhamos muitos momentos juntos, alegres, felizes, nos próximos anos que virão. Feliz aniversário para você, que Deus realize todos os sonhos que você sonhar, Matheus. Que Deus esteja sempre guiando os seus passos, no seu caminho, que você seja muito feliz e espero vê-lo em breve, conhecer a sua esposa também em breve, tá? Do seu primo que está aqui no Mato Grosso do Sul, no estado do Pantanal, seu primo que está aqui muito bem, graças a Deus, na área da família, no trabalho, o seu primo que está aqui no Mato Grosso do Sul, te manda feliz aniversário, Matheus. Um abraço, tchau. Parabéns para você, nessa data querida, muita felicidade, muito sono que ele dá. É pique, é pique, é pique, pique, pique. É olho, é olho, é olho, olho, olho. Ha, ti, u, ai, tá molhado. Matheus. Manda um beijo pro Matheus. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, tim, bum. Viva o Matheus! Matheus, a Bíblia conta a história de José, um homem que foi tremendamente abençoado. E o seu pai, Jacó, dedicou a ele, logo antes de morrer, uma bênção especial. Disse que ele seria uma árvore plantada junto à corrente de água, que daria muitos frutos e que os seus ramos iriam ultrapassar os muros, ou seja, ele seria tão abençoado que ele iria abençoar também as pessoas ao redor dele. E que isso seja realidade na sua vida, viu, Matheus?
nesse aniversário, Ronaldo e eu, nós desejamos que você seja como José, tá? E que Deus te instrua para ser essa pessoa, viu? Um grande beijo. Parabéns, Matheus. Deus abençoe tua vida. Nós te amamos. Tchau, tchau. Parabéns, Má. Tudo de bom. Muitas felicidades, saúde, paz, amor. Enfim, tudo de bom sempre. Você merece muito. Continue sendo esse primo maravilhoso que você é. E queria te falar que você é o melhor companheiro para comer gordices. Sempre topa comer Domino's ou cookies ou sorvete ou qualquer coisa quando eu tô aí. E é isso, Má. Aproveita muito seu dia e seja muito feliz sempre. Parabéns e saudades. Beijos. Feliz aniversário! Mudena logo e ver vocês aqui rapidinho. Um beijo, até. Tchau, beijo, gente. Tchau, beijo. Oi, Matheus, aqui é a Lígia. E o Klaus também. A gente queria te desejar, então, um feliz aniversário, um ano repleto de realizações, felicidades, que você cada vez mais tenha oportunidades de realizar teus sonhos. E uma ótima comemoração, então. Um beijo. Um forte abraço, valeu. Oi, Matheus, parabéns, aproveite seu dia. Que você seja muito feliz, muitos anos de vida. Um beijo. Feliz aniversário, Matheus. Aproveite muito a sua festa. Beijo. Oi, Má, tudo bem? Hoje é dia do seu aniversário, parabéns. Queria mandar um forte abraço a você. Espero que você tenha tido um dia muito bonito, muito gostoso. E acho que você está ficando meio velho, mas fora isso, um forte abraço a você e que Deus ilumine bastante. Filho muito querido e muito amado. Beijão. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza! Em fevereiro. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Teresa. Sambaby, sambaby, sou um menino de mentalidade mediana. Pois é. Mas assim mesmo feliz da vida, pois eu não devo nada a ninguém. Pois é. Pois eu sou feliz, muito feliz comigo mesmo. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Beleza. Em fevereiro, fevereiro. Tem carnaval. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Teresa. Sambaby, sambaby, eu posso não ser um bad leader. Mas assim mesmo lá em casa, todos meus amigos, meus camaradinhas me respeitam. É a razão da simpatia, do poder do algo mais e da alegria. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza! Em fevereiro, tem carnaval. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Teresa. Abençoar por ter e poder por natura. Mas que beleza! Em fevereiro, tem cana. Eu tenho fogo e o viol. Sou planeta, é uma necha batere. Sou planeta, é uma necha batere. Eu sou planeta, é uma necha batere. Eu sou planeta, é uma necha batere.
natureza. Mas que beleza! Em fevereiro, tem carnaval. Tem carnaval. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Tereza. A cuiquinha, a cuiquinha. País tropical, bibi, abençoado por Deus e bonito por natureza. Esse bibi foi de campeão mundial. Em fevereiro, tem carnaval. Eu tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Tereza. Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Que beleza! Em fevereiro. Hola, Mateus, te vamos a cantar la canción de tu cumpleaños. Atención, empezamos. We wish you a happy birthday, we wish you a... No, no, que no, perdón, toma dos. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Mate. ¿Cómo era? Mateus. Happy birthday to you. Feliz cumpleaños. No. Repetimos. Feliz cumple año, ma. Teur. Happy birthday, Tigrão. All the very best. Put it on, and you left it playing, 'cause the radio was dead wrong. No luck for Lucy and the jazz we got. Bialinho, my dear friend, it's been a long time, dude. I know that I'm on the other side of the planet, but that doesn't mean I wanted to miss your birthday party. I always remember you as one of the good friends that life gave me. So please enjoy your day and save me one of those delicious pan de quesos that your mom used to prepare for us. Un gran abrazo, amigo mío, and feliz cumpleaños. Adiós, Mateín. What's up, Uncle Matt? Happy birthday, man. So, man, I would love to be there with you guys to celebrate your birthday with you. And actually, by now, I should be already with you if it was all according to plans.
but there was a lot of fucked up change of plans, so I'm not able to be there with you or to visit you yet, but I'm definitely going to do that. I don't know when, but I hope soon. I just wanted to wish you happy birthday. And I really hope to see you guys soon. Maybe if you could come here, it would be like really awesome this summer because it's going to be mental. But if you can't, we'll definitely see us soon in the States. So, feliz cumpleaños, tío Matt. Have a nice one. And bring my best to everyone, your family and the Tio Zacarias, okay? So, meet you guys, have fun, see you soon. Mateus, muchas felicidades. Te deseamos en tu día que cumplan mucho más y que seáis muy felices. Muchos besos. Happy birthday, Mateus. Every birthday is an opportunity to reflect on life and where you've been, and you've been killing it, son. Fewer Papageo crumbs on your shirt now than you've ever had. We love you, man, and wish you the best birthday ever. Happy birthday from Nier, Lauren, Ari, and BBG. We can't wait to see you guys. Love you, man. Woo! Enjoy. Beast. Happy birthday. Y chupeta from José, from Cairo. Ikidodun, Mateus, ikidodun, ikidodun. Happy birthday to you. Puedo creer que es verdad que tanta felicidad haya llegado hasta mí y simplemente aprendí que el cielo siento alcanzar pensando que voy a amar. Por eso no puedo así quitar mis ojos de ti. Tú tienes que perdonar mi insolencia al mirar. Toda mi culpa no es, me he enamorado esta vez. Difícil es insistir, sin ti no puedo vivir. Por eso no puedo así quitar mis ojos de ti. Te quiero mucho y bien compréndelo, te quiero mucho. Con toda intensidad te necesito. Thank you.
mind until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. Go and spoil it all by saying something stupid like I love you. I can see it in your eyes, you still despise the same old lies you heard the night before. And though it's just a line to you, for me it's true, and now it seems so right before. Practice every day to find some clever lines to say to make the meaning come true. But then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red and all the nights so blue. Go and spoil it all by saying something stupid like I love you.